Reconheço que sou simples, porém sou objetivo, pois trabalho pra Jesus. Com alegria trabalhando, pelo mundo vou levando esta mensagem da cruz. Eu bem sei, não sou teólogo e não tenho doutorado, mas trabalho com prazer. Eu em nada sou formado, mas Deus tem me abençoado neste meu jeito de ser. Eu trabalho pra Jesus, Ele cuida bem de mim. Eu serei recompensado se eu tiver trabalhar nesta obra até o fim. Eu trabalho pra Jesus, aproveito os dias meus. Se não sou um diplomado, mas tenho me dedicado, eu sou servo de Deus. Eu não falo bonito, um português polido, causando admiração. Não vou me preocupar, o que eu quero é alcançar as imagens de Deus um santo. Se cantando ou pregando, o Senhor vai me usando neste meu jeito de ser. A Jesus só agradar e ser cheio do poder. Eu trabalho pra Jesus, Ele cuida bem de mim. Eu serei recompensado se eu tiver trabalhado nesta obra até o fim. Trabalho pra Jesus, aproveito os dias meus. Se eu não sou diplomado, mas tenho me dedicado, eu sou servo de Deus. Eu sou servo de Deus.